Olha só quem chegou por aqui. A Glam chegou recheada de produto e esse mês o tema é beleza astral. E vou te mostrar tudo que veio nessa caixinha linda. E claro que temos bastante troquinha para te mostrar. Então vem comigo. Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Kaila Kaique e sejam bem-vindos ao nosso canal. Por aqui a gente sempre traz muitas comprinhas, dicas, cupom de desconto e box de assinatura para vocês. E hoje temos a box da Glam, que chegou por aqui. A minha Glam Box chegou. Esse mês, gente, o tema é beleza astral, tá? Relacionada aos signos. E eu vou te mostrar tudo que veio nessa caixinha linda. Mas antes de mostrar tudo, eu quero te convidar a você que ainda não é inscrito no nosso canal. Aproveita e já se inscreve. Que toda semana a gente tem conteúdo novo por aqui, com muita dica, cupom de desconto e muito mais pra vocês. Então já se inscreve no canal pra não perder nada e ficar por dentro de tudo que a gente posta. E se vocês adoram promoções e cupons, criamos um grupo exclusivo no WhatsApp onde enviamos as melhores promoções e cupons diariamente. Pra participar é bem simples, é só clicar no link que tá aqui na descrição e entrar no grupo. Lembrando que enviamos promoções e cupons diariamente. Então, quanto antes você entrar, mais promoções e cupons você vai receber direto no seu celular. Agora eu vou abrir aqui com vocês a caixinha da Glam pra te mostrar tudo que veio. Vou começar abrindo aqui pra vocês verem que ela veio muito recheada de produtos, olha só. Tem comprinhas, trocas, presentes e, claro, a nossa Glam Box, que veio muito super linda. Esse mês eu realmente adorei todos os produtinhos que vieram e vou te mostrar tudo. Lembrando que usando o cupom Kaila Kaique para assinar a sua Glam, você vai ganhar 17% de desconto hoje, mais o kit da Bruna Tavares, que eu vou colocar aqui do lado para vocês verem. Gente, essa oferta está incrível, vocês não estão entendendo, são 17% de desconto mais kit da Bruna Tavares. Então não perde tempo e corre para assinar a sua Glam agora mesmo. Lembrando que temos a Bag, tá? A Glam Box e a Glam Combo. A Glam Box é a que eu vou te mostrar hoje. Vem a caixinha com 5 a 6 produtos dentro da caixinha e você vai receber mais de R$240. Temos a Bag, que é menorzinha, tá? E nela pode vir de 3 a 4 produtos, tá? Acima de R$100. E também temos a Glam Combo, que vem tanto a Glam Box quanto a Bag, e você pode receber mais de R$340 em produtos. Bom, gente, você recebe desconto em todos os planos, tá? Tanto mensal, semestral, quanto anual. Mas para receber o brinde, você tem que assinar o plano anual, que vamos combinar, sai bem mais em conta, então vale muito a pena. É esse plano, gente, que eu assino, e no final eu vou te contar o valor que eu pago na minha caixinha. Esse mês eu recebi muitos produtinhos e com certeza valeu muito a pena. Mas vamos lá que eu vou começar abrindo aqui pra te mostrar tudo. Bom, gente, olha só que caixinha linda esse mês. Ela veio maravilhosa. E aqui atrás vem escrito Beleza Astral, que é o tema desse mês, né? Eu realmente amei essa caixinha, achei super linda. E ela veio muito recheada de produtos, gente. Vocês não estão entendendo. Olha só, olha, veio marcas maravilhosas. Esse mês eu recebi Eudoria, Nux, Bruna Tavares, tá? Tracta, então veio muito, muito recheada de produtinhos de marcas muito boas mesmo. Vou começar aqui mostrando pra vocês os produtinhos que eu recebi na caixinha. Depois eu vou passar pras trocas, presentes e também temos comprinhas. Sim, então fica até o final pra você não perder nada. Vou começar, gente, com esse tônico facial da Bruna Tavares, que eu recebi. Eu recebi vários produtos da Bruna Tavares na caixinha da Glam. E eu vou falar pra vocês, é uma marca que eu tô sinceramente amando, não usava antigamente, mas eu já ouvi falar que ela era muito boa. E depois que veio, gente, eu realmente fiquei com vontade de comprar todos os produtos, porque é uma marca muito boa, tem uma qualidade incrível. E eu já tô doida pra testar esse tônico aqui com vocês. Lembrando que eu trago vídeos também, gente, lá nas nossas outras redes sociais, tanto no TikTok quanto no Instagram. Se você ainda não me segue por lá, aproveita pra seguir. A nossa rede social tá aqui em cima pra vocês irem lá seguir e receber todos os outros nossos vídeos que postamos por lá diariamente também. Mas olha só, gente, já tô doida pra testar esse tônico, porque todos os produtos que eu testei da Bruna Tavares são muito bons. E o valor desse tônico, gente, tá saindo hoje. Se eu fosse comprar esse produtinho aí na internet, vou olhar aqui o preço pra vocês, estaria saindo no valor de R$39,50. Ele vem nessa embalagem de 150ml, tá? Gostei demais desse produto, porque é um produto que eu uso muito no meu dia a dia, né? E como vocês sabem, a Glam manda produtos de acordo com o nosso perfil, de acordo com o que você preenche lá, né? E mais um produtinho que eu recebi esse mês, gente, foi esse kit de com 3 sabonetes da Eudoria Estância de frutas vermelhas, que eu vou falar pra vocês. Daqui eu já tô sentindo o cheiro de tão cheiroso que esse produto é, gente. Ele é muito cheiroso, ó. Vieram 3 sabonetes
desse. Eu já usei esse sabonete, sinceramente, ele é muito, muito bom. Eu amei que eu recebi, porque é um produto que a gente usa sempre, né? E eu gosto de ter sempre aqui em casa. Então, amei ter recebido esses sabonetes aqui, gente. Fora que é da Eudora, né? Vamos combinar que é uma marca perfeita. E se eu fosse comprar esse produto aí, gente, na internet estaria saindo o valor de R$29,99, tá? Bora passar pro nosso próximo produtinho de hoje, que eu também amei, porque eu adoro quando vem, que foi esse óleo multifuncional da Nuxe. Eu já tenho dois deles, só que é diferente. Esse aqui é o rosa, se eu não me engano, é o floral. É o floral de 10ml, todos os outros dois que eu recebi também são de 10ml. E ele é muito cheirosinho, gente, e fora que ele é multifuncional, tá? Então ele pode ser usado no corpo, massageia as áreas desejadas, fazendo movimentos circulares no rosto, aplique uma vez por dia, realizando movimentos em direção ao contorno do rosto. E nos cabelos também, tá? Pode ser usado como uma máscara hidratante, olha só. Pode ser usado no rosto, corpo e cabelo. Então eu já amei esse produto, porque ele é multifuncional aí, pode ser usado de várias maneiras. Ah, gente, o valor, né? Se eu fosse comprar esse produto aí na internet, estaria saindo no valor de R$49,90. Ele é um pouquinho carinho, mas ele é muito, muito bom. Bora passar pro próximo produto de hoje? Gente, recebi um produto super diferenciado hoje nesse mês da Glam, que foi essas fitas clareadoras Alpine White. Eu não conheço essa marca, mas é uma marca nova, eu pesquisei na internet. Parece que ela é muito boa, tá? É umas fitas clareadoras dental, olha só que bacana. Eu pretendo testar. Vem nessa embalagem com 14 fitas. Então vou testar pra gente ver se realmente é bom, tá? Um produto diferente que veio na Glam, eu adoro quando vem produto diferente. E se eu fosse comprar esse produtinho, gente, estaria saindo o valor de R$169,99. Ela é bem clara, ela é bem carinha, né? Mas espero que funcione aí, ficar com os dentes mais claros, porque é até bom que a gente economize aí com o dentista. Mas eu gostei e quero testar depois esse produtinho pra gente ver se realmente vale a pena. E o nosso último produtinho de hoje é o diamante vermelho. Pra quem não sabe, a Glam tem a opção de você se tornar diamante vermelho e você começar a receber produtos selecionados de marcas selecionadas mensalmente, tá? Você recebe um produto diamante vermelho todos os meses. Mas claro, pode vir outras marcas, como vieram na minha caixinha, maravilhosas também, que é quase diamante vermelho. E eu recebi esse mês, gente, esse produto blush iluminador e sombra da Tracta, com a Vanessa Rosan, tá? Eu não conhecia essa linha, mas eu gostei muito de ter recebido, gente, porque é um produto que eu uso bastante. E eu vou mostrar pra vocês como que esse blush é bonito. Olha o tamanho desse blush, gente. Ele é muito, muito lindo. Olha só. Ele pode ser usado como blush, iluminador e sombra, tá? Então é um produto multifuncional também aí, que eu pretendo testar também. E ele vem nessa embalagem linda, chiquérrima, gente. Eu achei essa embalagem muito linda. Olha só. Que perfeição, sinceramente. E se eu fosse comprar esse produto na internet, estaria saindo no valor de R$57,22. Lembrando que ele é um produto 3 em 1, então valeu muito, muito a pena. Esses foram os produtinhos que eu recebi na caixinha. Mas como eu falei pra vocês, eu tenho algumas trocas e presentes pra mostrar. Mas antes, eu vou falar o valor que eu recebi só na caixinha, tá? Esses 5 produtos que eu recebi esse mês deram o valor de R$346,60. E eu pago menos de R$80 por mês. É isso mesmo, menos de R$80 por mês. Vou colocar o valor que eu pago aí, gente. E você assinando a Glam agora com o nosso cupom, você vai pagar bem menos do que isso, porque tá dando 17% de desconto. Então aproveita pra assinar a sua e receber vários produtos selecionados de acordo com o seu perfil. A chance de receber mais de R$240 em produtos direto na sua casa, pagando muito abaixo do valor que eles realmente valem. Então, gente, vale muito a pena, já corre pra assinar a sua, não esquece o cupom pra ganhar 17% de desconto, calma aí, que eu vou te mostrar os presentes, as trocas e os presentes que eu realizei esse mês, né? Vou começar, gente, pelas trocas, tá? E eu troquei, gente, mais um produto multifuncional, que foi esse stick, tá? Da Frederica Make. Tava lá pra trocar alguns pontinhos, eu pensei, nossa, eu vou trocar, porque eu já ouvi dizer que é uma marca muito boa e eu quero testar. E olha só, gente, claro que eu vou trazer depois vídeo testando esse produtinho lá no nosso TikTok ou no Instagram. E ele tem essa aqui, a cor, gente, segura esse hit, tá? Eu vou testar com certeza, mas eu já amei ter trocado esse produtinho. Lembrando, gente, que as trocas a gente não paga nada, né? A gente acumula pontos lá na Glam e troca por produtos. Como assim, Kaila? Você que é novo, gente, vocês podem acumular pontos, tá?
de várias maneiras. Ou seja, indicando pessoas, a cada pessoa que você indica, você ganha um número de pontos, tá? Dependendo do plano que a pessoa selecionar. Também fazendo publicações nas redes sociais, dando feedback dos produtos e muitas outras maneiras. Então você tá sempre acumulando pontos lá na Glam pra trocar por produtinhos como esses e como os outros que eu vou te mostrar. Isso aqui eu não paguei nada, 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 nada. Mas se eu fosse comprar esse produto na internet, ele estaria saindo no valor de R$40,40. Então já tive uma economia muito grande aí. Todos os meses, quando tem produtinho que eu quero, eu já troco. Eu sempre fico de olho pra me trocar. E é bom que eu economizo bastante, né? Vamos pra nossa próxima troca de hoje, porque tem mais, sim, meu povo. Eu também troquei essa máscara de cílios vibrante, também da Frederica Make. Tá, vou abrir aqui pra gente ver, porque eu não abri ela ainda. Bom, gente, vou abrir aqui com vocês, olha só. Olha só, essa aqui é a cor azul, tá? Resolvi trocar, tá? Um produtinho diferente aí, eu não tenho ainda nas minhas make, então resolvi trocar, porque é uma cor azul. Depois vou testar também ela com vocês, pra gente ver se ela é realmente boa, tá? E se eu fosse comprar esse produto na internet, estaria saindo no valor de R$23,92. Então, com certeza, valeu a pena. Mais um produtinho que eu troquei esse mês, gente, foi esse Lip Tint do Color, tá? Da Biong, que eu realmente tava doida pra receber esse produtinho. Apareceu lá pra trocar, eu resolvi trocar. E olha só, gente, ele é 2 em 1 e eu amei, porque eu já quero testar esse produtinho, com certeza. Parece um produto maravilhoso, gente. É a cor Red, tá? E eu gostei bastante desse produto. E se eu fosse comprar esse produto aí na internet, estaria saindo aí no valor de R$49,90. Gente, olha só a economia que eu já fiz só com esses produtos que eu troquei, hein? E mais uma troca que eu realizei esse mês, gente, foi esse Clean Tint da Ruby Rose, que é da linha Fios, né? E eu troquei ele porque eu já troquei ele, porque eu já recebi ele uma vez na minha Glam. E eu amei, amei. Sinceramente, depois eu quero comprar outras cores dele, porque eu tinha 2. Acabou um, aí eu fiquei só com a cor dessa, mas eu comprei novamente, porque ele já tá acabando, que eu uso bastante ele. Então resolvi trocar novamente, que ele é muito, muito bom, gente. Esse produto é muito, muito bom mesmo. E eu resolvi trocar, porque ele é maravilhoso. Essa é a cor C20, tá? E se eu fosse comprar esse produto aí na internet, estaria saindo no valor de R$21,81, tá? Mas ainda temos mais uma troca, tá? Essa é a última. Eu troquei esse pó compacto da Boot. Olha só, gente. Tava pouquinhos pontinhos pra trocar. Resolvi trocar. E essa aqui, gente, é a cor 12, tá? Só que eu acho que ele vai ficar bem escuro pra mim. Olha só. Ele vai ficar um pouco escuro. Ou talvez não, hein? Mas se ele ficar um pouco escuro, gente, eu vou usar ele de contorno. De qualquer forma, depois eu vou testar ele pra gente ver se vai ficar escuro ou não. Eu achei que vai ficar um pouco escuro, sim. Mas eu vou testar pra gente ver, hein? E se eu fosse comprar esse produtinho aí na internet, estaria saindo no valor de R$21,99, gente. Ao todo esse mês, eu troquei R$158,02 em produtos, tá? Eu realizei aí 5 trocas esse mês, tudo isso sem pagar nada, gente. Só com os pontos que eu tava acumulando lá pra trocar por produtos. Esse mês eu também recebi alguns presentes, né? Então foram trocas e presentes. Na Glam você também tem a opção de receber presentes, indicando pessoas aí, as pessoas assinam com o seu cupom e você ganha alguns presentes. Vou começar, gente, com essa máscara de tratamento da Brahe, que eu sinceramente amei. Ela veio nessa embalagem de 60 gramas, tá? Se eu fosse comprar esse produto na internet, estaria saindo no valor de R$39,90, então eu gostei muito de ter recebido esse produto. Outro presente que eu recebi esse mês foi esse desodorante antitranspirante da Natura Todo Dia, Aquará. Que eu já uso esse desodorante há um tempinho, tá? Até recebi na box também. E ele é muito, muito bom. Eu amei ter recebido esse produtinho de presente. E ele, se eu fosse comprar, estaria saindo no valor de R$27,90. E ele é muito bom, gente. Outro produto que eu recebi de presente esse mês foi esse Body Splash de Macadâmia, da Natura Todo Dia também. Gente, eu já uso esse produto. Eu já tenho um dele ali dentro do armário. E ele tem um cheirinho maravilhoso. Tô até usando ele hoje, porque ele é muito, muito bom. E eu gostei muito de ter recebido esse produtinho de presente. Gente, valeu muito a pena. Se eu fosse comprar esse produtinho na internet também, estaria saindo no valor de R$77,90. Então, esse mês eu recebi R$145,70 em presentes aí, totalmente gratuito, que eu recebi na Glam.
E ao todo, esse mês, eu recebi R$650,32 em produtos, acumulando a caixinha, os presentes e as trocas, tá? R$650 em produtos, mais de R$600 em produtos, tudo isso pagando menos de R$80 por mês, gente. Vocês não estão acreditando, né? Às vezes nem eu acredito, mas vale muito a pena, gente. Então, aproveita, tá? Pra vocês seguirem correndo, assim, na sua, com o nosso cupom KAILAKAI. Já tem mais de 2 anos que eu assino a Glam, gente. E vocês podem acumular Glam Pontos aí pra trocar por produtos. Podem receber presentes por indicação. Então, vale muito, muito a pena. Já aproveita pra ir correndo, assim, na sua. E receber, além de poder receber todos esses produtos a mais, tá? Assinando com o nosso cupom hoje, você vai receber 17% de desconto mais o kit da Bruna Tavares. Então não perde tempo e corre para assinar sua agora mesmo. Bom, gente, para quem não sabe, sendo assinante Glam, você ganha desconto em todas as suas compras no site da Glam, tá? Os produtos acabam saindo mais barato. E esse mês eu aproveitei para comprar alguns produtinhos também. Vou te mostrar tudo que eu comprei, gente, porque vale muito a pena. Vou começar, tá, com esse pó Banana Fix da Glam Beauty, que eu já comprei, porque eu tenho quase todos os produtos da Glam Beauty e realmente é muito bom. Esse aqui é o pó banana, depois vou abrir ele pra gente testar, tá, pra gente ver como é que ele vai ficar. É, já quero experimentar esse produtinho. E eu paguei nele, gente, o valor de R$15,96 somente, tá? Outro produtinho que eu comprei esse mês, gente, foi esse gel hidratante facial Watermelon Nutri da Glam Beauty também, que é um lançamento e eu tô doida pra testar esse produtinho. Ele tem um cheirinho, gente, de melancia. Vocês não estão entendendo o cheiro desse produto. Ele é maravilhoso. Não, gente, muito, muito bom mesmo. Já quero testar, vou trazer vídeo de teste com certeza. E eu paguei nesse produto o valor de R$24,96 somente. E temos mais uma comprinha que eu realizei esse mês, gente, que foi esse Hydra Balm da Eudora, da Nina Secrets, né? E eu vou abrir aqui com vocês pra gente ver, porque eu já tava doida nesse produto há um tempo e eu vi que ele tava na promoção, então eu resolvi comprar. Olha só, gente, depois vou testar, mas ele parece ser muito bom, tem um cheirinho maravilhoso. Olha aqui, não dá de ver muito, né, porque ele é um lip balm, mas fica com uma corzinha que eu gostei, hein? Já quero testar. Eu paguei nesse produto, gente, eu paguei muito barato nele. Paguei somente R$19,36, então valeu muito a pena. Lembrando que com o nosso cupom também você ganha desconto nas suas compras no site da Glam. Então aproveita. Bom, gente, esses foram os produtos que eu recebi esse mês na minha caixinha da Glam. Sinceramente, eu estou encantada, apaixonada por esses produtos. Valeu muito, muito a pena mesmo, tá? Porque foram produtinhos que vieram de acordo com o meu perfil. Eu tenho certeza que eu vou usar bastante. E se você é novo por aqui e ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreve, que toda semana a gente tem conteúdo novo por aqui. Muita dica, promoções, cupons de desconto e, claro, box de assinatura pra vocês. Então já se inscreve pra não perder nada e ficar por dentro de tudo que a gente gosta. Além disso, deixa seu gostei aqui embaixo, porque isso me ajuda bastante. Aproveita para compartilhar esse vídeo com aquela sua amiga que tá em dúvida se vai assinar ou não a Glam, porque tá procurando uma maneira de economizar, mas continuar recebendo seus produtinhos em casa. Já manda esse vídeo para ela assinar, para ela ver tudo também e assinar, né, a Glam e receber produtos direto na sua casa. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!